Vou mostrar para vocês o cúmulo da preguiça. Ai, ai, ai. Olha o tanto de panela. Quer colar isso aqui tudo em pé? Velho, eu nunca vi isso na minha vida. A primeira vez, sério. Pra esquecer meus problemas. Oh, meu Deus. Bebe, negão. Eu vou beber pra esquecer minha vida. Se você não fosse buscar pra trabalhar, eu não vinha hoje. Hoje eu tenho... Me dá o dinheiro. Você não pode pegar o dinheiro. Me dá o dinheiro. Meu Deus. Ladrão. No, it's a video, bro. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Lindo! Por que você tá chorando, Luan? Porque eu te amo. Eu também te amo, cara. Não, você não liga pra mim. Eu ligo sim. Para de chorar, Luan. Você não faz um amigo, eu tento ser bom, mas eu só faço merda. Você não faz merda, cara. Eu te amo, tá meu melhor amigo. Poxa! Para de chorar, Luan. Eu corto o cabelo. Eu sei que tu cortou o cabelo. Ó, menor, tu tá engasgado, vou falar de novo, você engasgou com a minha boca no teu... Ai. Quem é esse velho? É a senhora. Oxi, pra mim era um homem. Bolsonaro presidente! Bora! Bolsonaro 2018! Bolsonaro vai ganhar!
chegando e o leite tá acabando. Vou comprando, vou comprando. Eita, roto.